Operação Fechabez é na Casa em Cia. Piso Isabela de R$ 40,00 o metro por R$ 24,99. Porcelanato Bromo 60 por 60 de R$ 66,50 por apenas R$ 42,99 o metro. Bomba Loresete BSL 900 de R$ 400,00 por apenas R$ 350. Grafiato Branco Rústico 25 quilos da Resicolor de R$ 168,00 por apenas 123. Tomadas e interruptores da Energia. Com 50% de desconto. Telha 2,44 por 1,10%, de 5 militros 59,99. Tinta Resecolor, acrílico econômico, da linha Cobre Bem, 109,90. Operação Fecha Mês é na Casa e Cia, na Duque de Caxias. Telefone: 3461 na Avenida Duque de Caxias. Na hora de fazer o seu exame de laboratório, Laboratório Oswaldo Cruz, na Castelo Branco. Exames para renovar a CNH. Um preço especial. Laboratório Oswaldo Cruz. Hemograma completo, exames de fezes, urina. Faça o um check-up geral com a equipe do Laboratório Oswaldo Cruz. 3461-2455 ou 98499-2675. É só ligar. Laboratório Oswaldo Cruz, na Castelo Branco, Agora em ouro preto, ouro peças, peças e acessórios para linha leves e pesadas. Ouro peças, peças para caminhonetes usadas e novas, motores e câmbios, latarias em geral. Você vai encontrar na ouro peças ao lado do ferro velho. Só ouro, ouro peças, peças genuínas. Ligue 99286 2362. Ouro Peças, em Ouro Preto do Oeste. BR-364, saída para Ji-Paraná. Em Teixeirópolis você encontra Agrocentral, Duos virtoledo produtos veterinários, selarias, parafusos industrial e automotivos, correias para veículos, industrial, calçados e ferragens, chapéus, cintos, lâmpadas, ferramentas em geral, chaves, peças para motosserras e roçadeiras, rações, sal comum e cereais. Trabalhamos com a linha de mineral da tortuga e gás de cozinha. Agro Central, Teixeirópolis, telefone 992091093. Master Mastermóveis planejados: painéis, cabeceira de cama, closet, balcão de cozinha, guarda-roupas e camas. Faça o seu orçamento. WhatsApp 992130533, Teixeirópolis. Mastermóveis Planejados, Teixeirópolis. Atendemos, Teixeirópolis e Região. Designer de sobrancelhas Luciana Santos. Design Design Mais Rena Extensão de Cílios. Clássico, híbrido, tufinho 3D, volume russo. Maquiadora Luciana Santos Telefone 9 9241 9541. Ligue e agende a sua maquiagem. Promoção Minha Mãe merece do posto Japonesa na Daniel Compone. Abasteça seu carro acima de 50 reais, sua moto acima de 20 reais e concorra! Primeiro prêmio, um celular Tectoy. Segundo prêmio, um kit do boticário. Terceiro prêmio, 30 litros de gasolina. Quarto prêmio, 20 litros de gasolina. Quinto prêmio, 10 litros de gasolina. Sorteio, dia 5 de maio. Véspera do dia das mães. Posto Japonesa, Daniel Compone. Já faz tempo que você está procurando uma internet de qualidade, né? Experimente uma internet com ultra velocidade. Só a Central Net RO oferece conexão 100% fibra óptica para você fazer o que quiser. Jogar online, assistir filmes e séries e muito mais. Acesse o site www.centralnetro.com.br ou ligue agora. 69 3461 2138. É fibra. É qualidade. É Centralnet. Olá, pessoal, tudo bem? Mais uma vez estamos chegando por aqui para levar as informações para você através do programa Live RO, nesta noite mais do que especial. Estamos vivendo o dia 29, né? O mês já está se despedindo da gente e a partir de agora, todas as informações. Foi um mês feliz para você? Tem que agradecer, né, meu irmão? Se tem saúde, tem que agradecer. Se não foi bem bacana, porque de repente pegou um resfriado, coisa e tal, agradeço a Deus. Tá bom? Peça pra Deus restaurar a sua saúde e vai dar tudo bem. Tranquilo? DRCS Nutrição Animal faz parte aqui também do programa Live RO. Tá junto com a gente, Renatinho, toda a equipe aí, aquele salve. Deixa eu chegar ali em Colorado do Oeste, Johnson. E aí, Johnson, como é que você tá? Tudo bem? Johnson, outro parceiraço, né? Amigo do esporte da grande região de Colorado do Oeste. Tá junto também aqui, aqui dentro do programa Live RO. Nessa noite. Que está mais do que especial. Hoje a parada é complicada, meu irmão. Aqui do live. Hoje a parada é complicada, tá? Hoje vamos estar batendo de frente aí com o jogo da seleção brasileira. Então, preciso que você compartilhe aí. Você tem que clicar e você tem que compartilhar. E graças a Deus a página do Ó, oh, o Valério Pessoa, a pessoa está lotado. Não tem como eu aceitar você mais. Agora você pode fazer o seguinte: né? curtir, né, volta, Curtir lá, mandar o um convite lá na página? Live R.O. Isso, começa a seguir a página Live RO e a gente vai estar aceitando você. É sempre um prazer contar aí com o seu carinho. Agora eu preciso que você compartilhe. Eu preciso que você passe aí para os amigos, ó, oh, à noite o Valério Pessoa, o Carecão, né, tá com um programa bem bacana, bastante diversidade aqui para você. Beleza? Faça isso aí, meu irmão, faça isso aí. Quero mandar um abraço à doutora Regineia Codalha, aquele abraço, obrigado pelo carinho, doutora. Fala comigo, Walter Carvalho, como é que você tá, meu irmão, tudo bem? Boa noite, tudo bem. Railan Carpanedo. E aí, Valério, boa noite boa noite a todos. Quem é que ganha a parada hoje aí? Porque hoje a competição é contra a seleção brasileira. Vamos espancar na audiência. O Brasil, né? O Brasil tem que ganhar, né? Ah, o Brasil lá no jogo, né? Porque aqui, live, R.O. contra a seleção brasileira é taca. Tá? É taca. Abraça, Azulão! Toda a equipe da Azulão Malhas. Quero mandar um salve aí toda a equipe da RCS, DRCS Nutrição Animal. É o oficial ali da Copa, da Copa Filadélfia, tá bom? Johnson Costa, aquele salve, Walter, Walter Carvalho, Casa e Cia, Vanessa, obrigado pela confiança aqui na programação. Aquele abraço, Vanessa. Contagem regressiva para acabar a grande promoção, tá bom? Ouropeças e Ferro Velho, estou falando do meu amigo Joel, né, Joel? Aquele abraço para você, Corintiano, Joel, Que aquele abraço aí. Ah, que mais? Gazeta Central, sempre deixando você bem informado. Agrocentral, Osmir Toledo, Teixeirópolis, Já sabendo que o Osmir convidou a gente para poder comer uma buchada de né? ordem? Ah, nunca comi, não, Walter. E, Osmir, nunca experimentei, não, velho. É? Grande Osmir Toledo, aquele abraço para você. Quero mandar um salve também aí a toda a equipe Central Net. E aí, João, como é que você tá? Tá na paz, meu irmão? Aquele abraço a toda a equipe. Posto japonesa é na Daniel Combone, aqui em Ouro Preto do Oeste. Continua aí abastecendo o seu veículo ali no posto japonesa na Daniel Combone. Não esqueça de preencher o cupom para participar do sorteio Dia das Mães. Luciana Santos é designer. Opa, Master Móveis Planejado. E aí, Luciano, qual que é Você viu que espaço que tem ali, bicho? Ali o, o Master Móveis Planejado. Inclusive o Luciano né, tem um espaço lá para você que está planejando fazer o seu evento no município de Teixeirópolis. Tem um espaço lá climatizado, pronto para você ir lá e fazer a locação e fazer seu evento. Né, Luciano? Aquele abraço. Eu estou pensando aí, seriamente, né? Walter e Railan, Railan e Walter, esses meninos estão com um destaque bacana. Inclusive estavam treinando esse final de semana a cantar, né? Quem sabe a gente, né? A renda ali, para poder ir lá tentar né, garimpar um aí para poder a gente tomar aquela gela, né, Luciano? Aquele abraço para você e toda a equipe, tá bom? Laboratórios Oswaldo Cruz, aí eu estou falando, eu estou falando da biomédica, doutora Reginé Codali. Aquele abraço. Pessoal, como é que tá aí? Eu preciso que vocês me ajudem amanhã na seleção brasileira. para isso vocês têm que compartilhar, porque senão como é que eu vou ficar? Posso perder pro Tite, não. Sou fã do Tite, mas não posso perder pro Tite, Não posso perder, não. Fique à vontade aí para você entrar, compartilhar aí e de quebra falar aí, para todo mundo aí do programa Leve R.O. Dona Barbosa, aquele salve para a senhora, obrigado pela audiência. Ela ligou hoje para mim e falou: Valério, eu preciso que você mande um abraço para mim. Leomar Barbosa também, inclusive, esteve na abertura do campeonato, ali da, do, campeonato, do campeonato DRCS, Nutrição Animal ali no campo do Filadélfo. Oh, manda alô que vamos estar ligado lá no programa Live R.O. Oh. Está repleto de informações hoje, né Valter? Muitas informações como é que tá o pessoal aí pra gente já ir é direto com informações para você? O pessoal tá compartilhando bastante aí, hein? Ó, oh, temos aí a Lucijane Meirelles é Elza Alves da Silva Goldino, Zenon Lopes Hélio de Medeiros vamos ver aqui na outra página aqui, lá, oh, Valério oh, Edir Custódio é, Maxwell Francisco da Silva, Osmir Toledo, Maria Marluz Carvalho, também tá aí com a gente. Que beleza! Sejam todos bem-vindos. Eu preciso de mais compartilhamento. Eu preciso que você curta, eu preciso que você deixe aí o seu comentário embaixo aí, né? Se vocês querem o carecão aqui mais com cabelo, você eu já tem que dar aquele tapa aqui no visual. Hã? Nossa mãe, hein? E aí, gostou da beca hoje aí? O que, que você achou aí? Né? E é, aí, abençoado, cadê o abençoado, hein? Grande abençoado, que ele salve para você. Grande abençoado. Kleber aí, que ele salve. Abraço toda a família, Filadélfia, nessa tá? competição, inclusive no sábado, tá? não vai ter rodada, agora no domingo, a bola vai rolar. A bola vai rolar. MPs pede recomendação para retorno das aulas de escolas rurais no município de Cacoal. É a matéria que está destacando aqui o Gazeta Central do Ferreira Rezende. O Ministério Público, por meio da Promotoria de Justiça, Luciana Rodrigues Silva, da Promotoria de Cacoal, expediu nesta terça-feira uma recomendação ao prefeito do referido município e ao secretário municipal de Educação para que sejam adotadas aí as medidas necessárias visando o retorno das atividades presenciais nas escolas rurais. Anita Garibaldi, no prazo de 15 dias. E Santos Dumont, no prazo de dois dias, suspenso aí em decorrência da falta de veículos para o transporte escolar. Né? O que mais temos aí? O que mais temos aqui né? na página do Ferreira Rezende? Giparaná. Paz em Giparaná. Polícia Rodoviária Federal apreende 51,5 quilos de maconha. Polícia Rodoviária Federal, (PRF) em Rondônia, no final da noite desta segunda-feira, realizando a atividade de fiscalização de trânsito na BR-364, próximo ao quilômetro 352, no município de Jiparaná, interceptou, interceptou um carregamento de maconha, sendo transportado aí por um motociclista, que viajava em um carro de passeio, ah, inclusive é um Siena. A maconha foi obtida no município de Jiparaná e tinha como destino o município de Ariquemes. Já saiu de circulação aí. Está fora aí. Está né? fora de circulação. Chama não um salve aqui para o Carlinhos Amantes. Grande Carlinho falou, Valério, estou acompanhando você. Ele abraço. O que mais temos aqui? Grave acidente, hein? Grave acidente. Está destacando aí o Gazeta Central. Posso olhar para cá de né, volta? Aqui, né? Posso ficar de bem com a vida aqui. Pois é, essa grave colisão entre ônibus e carro de passeio deixou aí o motorista morto na BR-364 em Candeias do Jamari. Logo nas primeiras horas da manhã desta terça-feira, a Polícia Rodoviária Federal em registro de um gravíssimo acidente de trânsito com vítima fatal na frente da Estância Dallas, na BR-364, na zona rural do município de Candeias do Jamari. O ônibus, segundo as... As primeiras informações seguiam no sentido Porto Velho Quando acabou sendo atingido frontalmente por um carro de passeio Onde o motorista ainda não tinha sido identificado Eu tenho informação que foi identificada, não tenho aqui Ele acabou, acabou aí morrendo na hora Sendo constatado aí por uma equipe médica de Candeias do Jamari. Tem que ter cuidado, bicho Tá beleza tive um problema aqui no Valério pessoa pessoa mas já retornamos já estamos de novo aqui na atividade foi por isso que ficou esse né uhum. sumiu tudo aqui tal mas lá no lá na página do live tá tudo ok né beleza então vamos lá o que mais aqui o Ouro Preto do Oeste registra mais mais casos de dengue nos primeiros meses de 2022 do que em outros anos ou no ano de 2021 inclusive teve uma matéria do senhor né uma música que ele cantou, antes de ir lá tomar. Estou no ar aqui ou está aqui? Está aqui, né? Sol é. áudio. Pois é. Antes de você ir lá tomar uma, você dá uma olhada no quintal aí para assumir que esse bichinho, que esse mosquito não presta, não, hein? O município da Estância Turística de Ouro Preto do Oeste já registrou mais casos de dengue nos primeiros meses do ano de 2022 do que em todo o ano de 2001, 2021. Os dados repassados aí pela coordenação de imunização da Secretaria Municipal de Saúde, a CESAL, confirmam que no ano passado foram sete notificações e nestes primeiros três meses de do corrente ano, já constatam aí oito pessoas com a doença. Tem que se cuidar. Tem que se cuidar. É tenso. É tenso. Alguém de vocês aí, Walter Carvalho, já teve o desprazer de de ser picado por esse inseto, esse mosquito aí. Já teve, Vocês precisam de ver o rosto dos dois ali, galera. Vocês precisam, os dois, ó. Mas é assim que a gente fica mesmo. Porque tem, é triste, tá meu amigo, É triste. Da febre, da dor nas costas, da dor não sei aonde, você não pode sair, você não pode, não pode nada, não pode nada. E a seleção brasileira? Já tá jogando a seleção? Eu preciso saber como é que estão os compartilhamentos aí, o pessoal tá Eu tenho que ganhar da seleção brasileira, cara. Preciso ganhar da seleção brasileira hoje aqui no programa Live RO. Oh. É. Então, está só crescendo. Está só crescendo. Está só crescendo o compartilhamento. Copa do Mundo! Qualificação. Brasil está de bem com a vida. Brasil está de bem com a vida. Né? O Brasil vai enfrentar daqui a pouquinho aí a Bolívia, né? Lá ah, na altitude. Já jogou algum dia na altitude, Railão? Sim, lá em cima. Não. Não, não né? Não. Eu, no avião, andando de avião, fui inventado de tomar uma gela. Tomar uma cervejinha. Rapaz, você tá doido, meu irmão. Subiu rápido. Desistir, tá? Brasil e Bolívia. Pra vocês dois aí, quem é que vai ganhar? Bolívia. Não, não é Brasil e Bolívia. É Bolívia e Brasil. Walter, quem ganha? Brasil. Quanto? Placar. 3x1. 3x1, Railan. 4x0 o Brasil. 4x0. Eu acho que o Brasil vai ganhar só de 2x1. Bem difícil esse jogo. Chile e Uruguai. Fala pra mim aí, vocês dois aí. Vai lá. Uruguai. O Railan? Uruguai também. Tá, o Chile tá um em né, bicho? Equador e Argentina, agora eu quero ver. Argentina, acho que dá lapada, né? E aí, volta. Isso aí vai ser sofrido, mas vai dar Argentina. Vou, vou contrariar os dois. Da Equador. Vou contrariar os dois. Presta atenção, tá? Presta... Por que, que vocês Por isso vocês perdem. Vocês ficam naquele joguinho lá, naquele joguinho lá porque vocês perdem. Vocês foram aqui, vocês já visualizaram a imagem do Leonel Messi. Vai que mataca a Argentina aí do, do Equador. Peru e Paraguai. E aí? Isso aí vai dar Peru. E você? Peru também. É, eu tô contigo aí. Acho que. Não tem pra onde correr, não. Venezuela e Colômbia, e agora? Colômbia, vocês <laughs> estão na lógica. É, né? meu amigo. Na a lógica, lógica é a lógica, ah. né, o Valério? Beleza, então. Boa sorte aí, boa sorte. Né? Fala, Aparício, meu amigo. Aquele abraço grande a Parício. Zenon também. Né? ele salve pra você. O que mais nós temos aqui? Vamos seguindo aqui. né, um... Neo Nascimento aí, ó. Ok? Leonel Nascimento. Leonel Nas Nascimento, aquele abraço aí. Informações aqui, Volta. PRF, hein, meu irmão. Bicho, né? trabalhando bastante, hein? Isso aqui foi recuperado, né? Situação, meu irmão. Galera, PRF recupera 300 mil em produtos furtados. Isso mesmo. Tem essa matéria gravada? Vai colocar na tela para mim aqui, volta. Tem aí? Só na tela. Só na tela. Então, portanto, aí recuperou aí né? essa quantia, né? Uma fortuna, né, bicho? Em produtos. Uma fortuna em produtos. E aí, vou te falar para você, não é brinquedo não, tá? Imaginou o cara que né? perdeu toda essa. toda essa. né, Em produtos. E a PRF trabalhando bastante, né? Coibindo, tá? tirando de circulação esses elementos. Da noite pro dia, o fica triste. A PRF foi lá e recuperou. Então, assim, ó, temos óculos, tem relógios, tem. Rapaz, tem um monte de trem aqui, você tá doido. Então, parabéns a PRF que segue trabalhando. Vamos em frente? E a PRF aprendeu ainda ouro? Ouro. Isso mesmo. A PRF segue trabalhando, né? Esse ouro aqui, era ouro irregular, né, Valtão? Ó, o tamanho da barba, meu irmão? É, trem dano. Bonito, hein? Ah, eu isso. com as duas dessa aí, eu já tava bem. Ah, você tava bem. Ah, bem. Imagina o Valério Pessoa e o Volta, né? A gente queria só acompanhar ele, né, Volta? <laughs> ah, meu Pai do Céu, PRF trabalhando. Guajaramirim, Rondônia, isso mesmo. Polícia Rodoviária Federal em Guajaramirim, durante fiscalização da BR-425, constatou crime de usurpação usu, de bens ou matéria-prima da União. Em transporte de ouro realizado de maneira irregular. A ocorrência foi registrada nesta segunda-feira. No total, uh, 1.033 gramas de ouro divididos em três barras, encontrados aí em um veículo utilitário. Hum, rapaz, marca bacana, né? Mas não me patrocina aqui, então não vou falar a marca, não. É? Vou falar, não. Não patrocina, não vou falar a marca aqui, não. Se me patrocinasse, se falasse que era aquela que me patrocina aí, né? Tipo, cadê o boné? Você tá de boa? Cadê o boné aí? O patrocinador oficial, tô sentindo falta aí do tá Boné. Tá aí, meu né? amigo, o tô Boné tá aí. falta. Joga, joga aí que eu vou dominar aqui, eu vou fazer que nem, que nem os craques ali que estão tá disputando a Copa Filadélfia. Renatinho já jogou bola também, eu acho que hoje não sei o que está jogando ainda. Sei que ele treina bastante, né? Eu acho que não, né? DRCS Nutrição Animal, aquele abraço. Toda a equipe, Walter Carvalho. Aquele abraço, meu irmão. Meu amigo Simon. Fiquei feliz, ele foi para uma peneira... Aqui no município de Ariquemes. Hoje, ele né, fez um treino hoje à tarde, já com o uniforme do Flamengo, tá se preparando, ele vai voltar para cá. Vai voltar. Mas tem muito futebol. E hoje, batendo papo com o Ney, e o Ney foi trouxe as informações para a gente. Inclusive, essa foto que você está vendo aí, ó, essa foto aqui foi aqui no, no, numa peneira que teve em Ariquemes. Beleza? Boa sorte, sabe? Pode colocar a voz do, do, do Ney para gente falando. E como é que ele está funcionando aí, Ney? Valéria, aqui, Valéria, teve uma, uma peneira em Ariquemes e ele passou nessa peneira, ele é do Flamengo. Só que ele vem pro Trieste, aqui em Curitiba, daqui de Curitiba. Aí tem mais outro treinamento deles aqui, né? E aí que vai pro Rio, né? É, que é pelo Flamengo, ele veio pelo Flamengo. Vai ficar uma semana aqui só e vai embora, né? Não pode ficar, ele tem idade pra isso. Aí vão ficar monitorando ele lá. Nós vamos ver o treinamento dele hoje, o que, é que vai dar, né? Apresentei ele 8 horas, o jogo dele é duas e meia da tarde, aqui. Aí o treinamento dele, né? Aí nós vamos ver. Eu vou tirando foto, eu vou te enviando aí, o que eu tiver. Pois é, então o Ney passou a resenha. Tentei entrar em contato com o Simon hoje, mas pelo atos mandei, ele respondeu. Tô torcendo, sou fã de carteirinha. Inclusive, a primeira entrevista que eu fiz passar com o Saimo, né? Ali no São Germães de Paraná. Ei, o que você sentiu no primeiro gol? Uhum, ele lançava sabe, hoje ele está feliz da vida. Sempre que pode, ele vai no estúdio da Rádio Rondônia, participa comigo da programação. Quero mandar um abraço ao Edir, o Edir Albano Lino. O Edir, aquele abraço para você. Parceiraço lá da Copa Filadélfia. Parceiraço. É o Progresso, Construção e Vendas Limitada. Adir Albano Lino. Inclusive, né, estava lá na abertura desta competição. Vamos estrombar mais vezes ali. 9, -9 0567 Inclusive vai ser parceiro aqui da programação Live RO. Que é o nome do Edir Albano aí. Eu quero mandar um abraço para ele, né? E toda a família aí da Progresso Construção e Vendas Limitada. Aquele abraço, aquele abraço, aquele abraço. E o Brasil? Fez gol lá, Como é que tá aí? Tá seguindo ainda? Não fez gol não? Tá, tá difícil, hein? Tá difícil lá o Brasil. saiba tá acompanhando a gente, né, Saio? Abração para você, meu garoto. Sucesso aí, sucesso aí. Ah, hoje o negócio tá agitado, né, bicho? Tá agitado assim, né? Porque final de mês, todo mundo duro, Não pode é que tomar uma. É, filho. É, Reinaldo? É quebrar uma, rapaz, né? Ah, tomar uma. eu acho que é. quebrar um. mesmo, a gente toma, quando o cara tá duro, a gente não quer nem tirar da boca. Parece uma madeira. É, torna é tudo, torna é tudo. Vamos trazer informações aqui do Flamengo? Pessoal, é, galera do Flamengo, informações. Mais um reforço. O Flamengo já é um Tilmasso. E mais um reforço chegando. Repórter Rio com a gente aqui na programação Live RO. Hora de esporte, Rodrigo Campos já está aqui no estúdio comigo. Boa tarde. Tudo comigo. bem, Monique? Quem é o novo reforço no Flamengo, hein? Ayrton Lucas, lateral esquerdo, 24 anos, jogador revelado pelo Fluminense, estava no Spartak de Moscou. Chega ao Rio nas próximas horas, vai fazer um exame, vai ser submetido a um exame, até porque ele chega com uma lesão no tornozelo, mas. Prova com 24 anos que o novo técnico do Flamengo, Paulo Souza, quer rejuvenescer a equipe. Botar mais vitalidade nesse time do Flamengo é mais um reforço que chega. Agora, por falar em Flamengo, expectativa grande para o jogo de amanhã. A bilheteria do Maracanã estava lotada, muita gente correndo atrás dos últimos ingressos já, né? Com certeza, bate forte, coração tricolor, acelera coração rubro-negro. Casa cheia amanhã no Maracanã, o primeiro jogo da grande decisão. Não acreditem em um jogo Tem onde lustra. as equipes vão se expor muito. O torcedor está lá fazendo o seu papel e o que a gente mais pede é um clássico. Com paz, um clássico em paz. A festa do fla flu é sempre maravilhosa, né, Monique? O colorido do Maracanã. Tomara que seja assim. E a gente vai mostrar aqui no Repórter Rio o antes e depois. Com certeza. Obrigada, Rodrigo. Legal, legal. né Mais uma contratação, coisa e tal. Isso é bacana, meu irmão. Agora os velhos do Corinthians, até um bando de velhos lá, e o treinador foi inventar, tomamos taca. A pergunta dele, esse time não teve pré-temporada? Bacana, né? Mas por que, que você não, não explica porque que tu colocou lá, o, Você tirou o nosso zagueirão e colocou no lateral, doido? Hein? Aí tu foi lá, pegou um bambu, o cara entrou, não consegue acertar nada. Pra alegria do raio Barbosa, pra alegria do Rian Lucas, colocou o cara lá na zaga. Aí o Fagner se machucou, nós tomamos, foi coco. O Corinthians se lascou, meu irmão. Na gíria popular, perdeu. Legal. Pessoal, tá chegando aí. tá chegando aí um grande evento. Quero mandar um abraço. Em nome da Mara, da Andressa. Quero mandar um abraço a todos aí da Semestre aqui de Ouro Preto do Oeste. Você tem aquele outro comunicado aí, volte Antes? Tinha um outro comunicado disso daqui. Depois você verifica aí se você consegue para mim. É a palestra online, tá, gente? Isso daqui. Adaptação. Esse aí, meu garoto. Esse aí. Programação do Dia Mundial de conscientização do autismo. A Secretaria Municipal de Educação, Cultura e Esporte, na pessoa da Andressa, da Mara, em parceria com a escola Benjamin Costan, promove aí programação especial voltada ao Dia Mundial de Conscientização do Autismo. O evento terá início no dia 30 e é amanhã em né, volta. Amanhã, dia 30 de março de 2022, com a palestrante Shirley Paganini, psicóloga, clínica e neuropsicóloga da infância, com uma capacitação para professores, equipe gestora e também cuidadores, com o tema Adaptação e Inclusão de Crianças com PA em Ambiente Escolar. Bem bacana. Volta aquele outro para mim, Walter, por gentileza. Esse evento aqui é de suma importância, tá, galera? E aí, vai acontecer essa palestra, vai ser online essa palestra, tá? vai ser online a partir de né, vai ser dia 30, a partir das 15 horas, né, das 3 horas. Essa adaptação e inclusão de crianças com TA em ambiente escolar. Então, portanto, essa palestra vai ser amanhã às 15 horas. Público-alvo: equipe gestora, professores e cuidadores. Então, parabéns aí a profissional Shirley Paganini, psicóloga. Clínica e neuro, neuropsicóloga da infância. Abraço. Amanhã vamos estar passando, porque são três dias, tá? São três dias. Eu destaco isso daqui. Amanhã a gente fala de mais, um, de mais um evento. E vamos estar trazendo também a secretária Andressa para estar falando, a Mara para estar falando aí desse, desse evento. Muito legal, né? Ei, Walter Carvalho. hein, filho. Como é que é o nome do trem aí? Quebrar uma? Quebrar Ah, tá. Faz tempo, hein? Náce tempo, galera. Decidi de ver. Quando conheci Railan, rapaz, com o seu automóvel, né? Breck. Né? Vamos ali, Valtão. Né? Aí para o ímpar, né? Porque aqui tem essa parada aí, o motorista da rodada. Né? Ou é Luciana, ou é Andressa, ou é Walter, é Railan. E eu fiquei animado, né? eu falei, eu tô de uma galera bacana. Após 29 dias aí, né, Valtão? Hein? Tá quebrando nada, hein, Raílão? Rapaz! O homem tá parado, hein? <laughs> é muita pressão, papai, é muita pressão. Galera, vem aí mais uma rodada. Mais uma rodada da Copa Filadélfia DRCS. Filadélfia, isso mesmo. A rodada do sábado não vai acontecer em virtude da final do campeonato ruralzão que vai estar movimentando. A, a, o município e as dependências ali do, do módulo esportivo. Agora, no domingo, a bola vai rolar. A forte equipe do São Domingos, Futebol Clube, vai estar enfrentando. Como é que é aqui? Rondonorte Acho que esse time aqui é o time do Manga, né? Acho que é o time do Manga. Rondonorte, JR Esporte. Abraço Manga, esse grande profissional aí. Cara, o bicho vai pegar nesse confronto aqui, tá bom? O início da categoria aspirante às 14 horas, titular às 16 horas está previsto, beleza? E a galera da, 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 não atrasa não, gente. Começa aí às 14 horas mesmo, aí 10 minutos, não atrasa para começar o titular não, porque eu vou te falar, viu? O tempo, né? Qualquer hora vem água, beleza? A transmissão ao vivo desta competição, você acompanha... Aqui no programa Live RO, aos sábados, a partir das 16 horas, vamos estar ao vivo trazendo todas as emoções desta grande competição, ali direto do campo do Filadélfia. Quero mandar um abraço aí à equipe aí de apoio, DRCS. Quero mandar um abraço também aí, Progresso, Construção e, e, e Vendas, né? O Edir, aquele abraço, Edir, e todos, todos aí, beleza? Que está acompanhando o programa. Live RO. Aquele abraço. Queria levar um Triscar na lá Lavante. Consegue? Não, não. Pode não. Você pode não. Você vai agarrar o pênalti lá e fica contundido, aí é problema. Ah, Vanessa. Grande Vanessa. Casa em si, contagem regressiva. para quê? Para você aproveitar aquele orçamento que você fez. A hora chegou. Fala comigo, Vanessa. Seja bem-vindo. Boa noite. Olá, Valério. Boa noite, tudo bem? Olá, você, nossos amigos telespectadores da Live RO. Então, anunciando aqui para vocês: é tinta na promoção, é telhão, é pisos, é porcelanatos, é utilidades de casas, é muitas coisas que estão na promoção mesmo. Temos tubo, temos conexão tudo que você precisa para sua obra na Casa e Cia. A Casa e Cia fica de frente à rodoviária da cidade de Ouro Preto do Oeste, telefone 3461-6329. E seu WhatsApp também, você pode estar passando o seu orçamento e nossos vendedores estarão entrando em contato com vocês. É isso aí, continue aí na audiência, assistindo o Live RO com Valério Pessoa. Um grande abraço a todos até a próxima. Ei, Vanessa, obrigado por essa parceria, né? Só está começando. Só está começando. Johnson, grande Johnson, lá de Colorado. Johnson Costa, né, Volta? Um camarada que é envolvido com as causas sociais, meu irmão. Isso. Eu conheci o Johnson, pra você tem ideia, Volta? ele estava. Como é que é aquele negócio que você está fazendo aqueles binguinhos de comunidade, aquelas coisas? Frangaçar, de pôr, rapaz do céu, o cabra é animado. Tá? Abraço para você, grande Johnson, lá do município de Colorado do Oeste. Já aproveito e abraço o pessoal ali do, do município de Vilhena Meu amigo Henri Tadashi, também lá de Colorado do Oeste. Aquele abraço, Henri, como é que tá? Quando for aí, nós vamos quebrar uma, né? Ah, é, vamos quebrar uma aí, viu, Henry? Johnson, aquele abraço pra você, tá bom, meu irmão? Eu já aproveito, mando um abraço também pro Armando, tá? O Armando tem um gordinho também. Uma grande festa de inauguração, tá? De mais um estabelecimento pra comprar confecções lá em Colorado do Oeste. Tem água aí, meu irmão? Quero água, pode ser água? Não, vejo não, só água. Tem que fechar uma parceria com o Dogão aí, porque, né? Mas depois nós fazer o quê, né? Quebrar uma. Galera, tomar uma água, na sequência eu volto trazendo para você informações do futebol paulista. Segura aí, rapidão.

Tomadas e interruptores da Enerbras, com 50% de desconto. Telha 2,44 por 1,10 de 5 litros, R$ 59,99. Tinta Resicolor, acrílico econômico da linha Cobre Bem, R$ 109,90. Operação Fecha Mês é na Casa em Cia, na Duque de Caxias. Telefone 3461-6329, na Avenida Duque de Caxias. Na hora de fazer o seu exame de laboratório, Laboratório Oswaldo Cruz, na Castelo Branco, exames para renovar a CNH: um preço especial. Laboratório Osvaldo Cruz, hemograma completo exames de fezes urina faça o um check-up geral com a equipe do laboratório Oswaldo cruz 3461 2455 ou nove oito quatro é só ligar laboratório osvaldo cruz na castelo branco Agora em ouro preto, ouro peças. Peças e acessórios para linha leves e pesadas. Ouro peças. Peças para caminhonetes usadas e novas. Motores e câmbios. Latarias. Em geral, você vai encontrar na Ouro Peças. Ao lado do ferro velho, só ouro. Ouro peças, peças genuínas. Ligue 99286 2362. Ouro Peças em Ouro Preto do Oeste, BR-364, saída para Gi paraná em Teixeirópolis, você encontra Agrocentral, Duos Toledo produtos veterinários, celarias, parafusos industrial e automotivos, correias para veículos industrial, calçados e ferragens, chapéus, cintos, lâmpadas, ferramentas em geral, chaves, peças para motosserras e roçadeiras, rações, sal comum e cereais. Trabalhamos com a linha de mineral da Tortuga e gás de cozinha. Agrocentral. Teixeirópolis, telefone 992091093 Master Móveis planejados painéis cabeceira de cama closet balcão de cozinha guarda-roupas e camas faça o seu orçamento whatsapp 992130533 Teixeirópolis Mastermóveis Planejados, Teixeirópolis. Atendemos, Teixeirópolis e Região. Designer de sobrancelhas Luciana Santos. Design Design mais rena Extensão de cílios Clássico, híbrido, tufinho 3D, volume russo. Maquiadora Luciana Santos. Telefone 9-9241-9541. Ligue e agende a sua maquiagem. Promoção Minha Mãe merece do posto japonesa na Daniel Combone. Abasteça seu carro acima de 50 reais, sua moto acima de 20 reais e concorra! Primeiro prêmio, um celular Tectoy. Segundo prêmio, um kit do boticário. Terceiro prêmio, 30 litros de gasolina. Quarto prêmio, 20 litros de gasolina. Quinto prêmio, 10 litros de gasolina. Sorteio, dia 5 de maio. Véspera do dia das mães. Posto Japonesa, Daniel Combone. Já faz tempo que você está procurando uma internet de qualidade, né? Experimente uma internet com ultra velocidade. Só a Central Net RO oferece conexão 100% fibra óptica para você fazer o que quiser. Jogar online, assistir filmes e séries e muito mais. Acesse o site www.centralnetro.com.br ou ligue agora. 69-3461-2138. É fibra. É qualidade. De volta por aqui, né? De volta por aqui, que assim, bate bola legal. Ainda temos aí o Johnson, o Johnson Costa, que é parceiro aqui da gente. Temos também aí a DRCS, nutrição animal, breve grande festa de inauguração aqui no município de Ouro Preto do Oeste. São Paulo, hein? Futebol Paulista mesmo. Corinthians tá botar aqui é a grande final. Palmeiras, né? São Paulo, quem vai levar essa, hein? Traz as informações para a gente, Walter Carvalho. Vamos agora de esporte. São Paulo e Palmeiras garantiram vaga na final da edição do Paulistão deste ano. Pelo terceiro ano consecutivo, o Palmeiras está na final do Paulistão em busca do seu 24 quarto título estadual. A classificação veio a partir da vitória no sábado em cima do Red Bull Bragantino no Allianz Parque. No primeiro minuto de bola rolando, o zagueiro Murilo abriu o placar para o Palmeiras. O Red Bull empatou ainda no primeiro tempo. A decisão veio com o camisa 10, Rony, aos 39, também do primeiro tempo. 2 a 1 Palmeiras. E ontem no Morumbi, no clássico entre São Paulo e Corinthians, o tricolor garantiu a sua vaga na final, também pelo mesmo placar: 2 a 1. Wellington fez 1 a 0 com uma pancada sem chance para a defesa do goleiro Cássio. Aos 17 do segundo tempo, Alisson fez o segundo. E aos 40 minutos do segundo tempo, o Corinthians até diminuiu a diferença, mas já era tarde. A vitória ficou com o São Paulo, que vai agora disputar a final do Paulistão contra o Palmeiras. E o primeiro confronto da final já acontece agora, nesta quarta-feira lá no Morumbi. O segundo jogo será definido nas próximas horas pela Confederação Paulista de Futebol. Repórter São Paulo, direto para o programa Live RO. Júnior Potência. Darlison. Rapaz, prazer, velho. Prazer. Grande locutor, Júnior Potência. É o Biribinha, né? Cresceu, eu acho que tá pequenininho ainda, né? Aquele abraço, tá? Lá em Vilhena, tá assistindo, junto do papai, que é o Biriba. Grande Biriba, cara, quando eu for em Vilhena, manda teu número aí que eu vou ter um prazer de dar um abraço de tu. Você é responsável pela carreira do Valério Pessoa. Deu uma força grande. Tive o prazer de né, trabalhar carregando aquelas caixonas de som, falar no microfone, né? Grande pegada. Aquele abraço, Biriba, pra você. Abraço, Júnior. Biribinha, salve pra você. Salve pra você. Aquele abraço pra você. Quem mais? Tem mais a galera aí, Railão? Quem mais tá? Fala comigo aí. É aqui que tem mesmo, ó. Tem o Ramon Pionte. Tá aí. Bora, bora, Valério. Inclusive, o Anderson Oliveira. Segura pra mim. Inclusive, Ramon, a gente tá preparando. A gente vai fazer uma matéria bem bacana aí. Tu é doido, velho. Volta e falou, não tem coragem. Railan até que, né? Eu consigo. Ele passando na BR aqui, ele viu um, um boi daquele lá. Ele falou, não vou não. O Ramon tem coragem, velho. O cara é bom também. O cara é bruto. Abraço, Ramon. Segue aí, Railan. Como eu estava dizendo aqui, Anderson Oliveira também está assistindo a gente. René Ferreira também está mandando um abraço para Gleidson e a Débora. Aquele abraço, René Ferreira, Gleidson, Débora. Abraço. Temos aí é, Maria Xavier, Enes Melo também. É, Edir Custódio e Natália Martins também. Marquesuel Mar Francisco da Silva está aí conosco. Aquele salve, aquele salve. Paz, novo né? saque do FGTS, você tá ligado? O programa Live Rio preparou essa matéria com muito carinho para você que está em dúvida. E o novo saque do Fundo de Garantia do Tempo de Serviço de até mil reais pode ser feito até dezembro. 42 milhões de trabalhadores vão ser beneficiados. São cerca de 30 bilhões de reais injetados na economia. O valor do crédito automático é de até mil reais por trabalhador. O calendário do saque tem início em abril e vai até 15 de junho, de acordo com o mês de nascimento. Por exemplo, quem nasceu em janeiro terá o dinheiro disponibilizado em 20 de abril. Quem nasceu em fevereiro em 30 de abril e assim por diante. O pagamento será feito pela Caixa Econômica Federal via aplicativo Caixa Tem e creditado na conta poupança digital do trabalhador. A retirada pode ser realizada até o dia 15 de dezembro. O valor pode ser transferido para outras contas bancárias. Quem preferir, pode fazer o saque nos terminais de autoatendimento da Caixa e nas casas lotéricas. Para este economista, uma das vantagens é usar o dinheiro para pagar dívidas. Se as pessoas forem utilizar esse dinheiro para pagar dívida. É vantajoso. Por quê? Porque o rendimento que dá no FGTS é muito pequeno, é menor do que na poupança. Então, se ele vai pagar um juro que seja de 1% ao mês, que não existe, mas que seja 1%, dá muito mais de 12% ao ano, é interessante ele amortizar. E é o que a maioria das pessoas decidiu fazer: pagar as contas. Se eu fosse sacar o dinheiro, e ajudar ela a terminar de pagar as minhas dívidas, a minha faculdade, que quero continuar. Quero que tal algumas dívidas pendentes, né? Que tal a minha casa, pagar umas parcelas, já adiantar, né? O trabalhador que não quiser receber o crédito deve acessar o aplicativo FGTS ou se dirigir a uma das agências da Caixa Econômica Federal. Se o dinheiro já tiver sido debitado, o trabalhador pode pedir para desfazer o crédito automático. O prazo para isso é até o dia 10 de novembro. Se o trabalhador não movimentar o crédito feito pela Caixa na Poupança Social Digital até 15 de dezembro, os recursos voltam para a conta do FGTS. As informações TV Brasil, aqui dentro do programa Live RO. Azulão Marias está junto aqui com o programa Live RO, DRCS Nutrição Animal, Johnson Costa, aquele abraço. Walter Carvalho, Casa e Cia, Ouro Peças e Ferro Velho, só ouro, Gazeta Central, Água Central, vai é ter Cheirópolis, Central Net, Posto Japonesa, Daniel Combone, Luciana Santos, Master Móveis Planejado e Laboratório. Oswaldo Cruz. Alguém mais aí? Bora então. Tá na hora? Galera, toda honra e toda glória ao nosso Senhor Jesus Cristo. Uma ótima noite para você. Arlan Carpaneiro, obrigado, meu irmão, pela sua participação. Eu que agradeço, Valério, e desejar a todos aí uma boa noite. Walter Carvalho. Boa noite a todos. A todos com Deus, tá, gente. Ótima noite. Amanhã estaremos aqui com fé em nosso Senhor Jesus Cristo. Forte abraço. Valeu. Tchau, tchau.